Fala aí, galerinha, vídeos aqui no canal, galera, tô meio baixo aqui, beleza? Pra vocês verem aqui, deixa eu ver aqui. Pera aí, viu? Galera, mano, tem meio ruimzinho aqui, galera. Jeito esse fiozinho assim, meio de lado, é um araminho, viu? Assim, gostosinho. Fala aí, galerinha, vídeos aqui no canal, beleza? Com vocês, meio tá tudo certo. Galera, tá vendo isso aqui? Que é onde é que vai ficar a fogueira, beleza? Vou mostrar aqui pra vocês como é que tá ficando. Aqui vai ser uma sériezaça aí, ó. Local de fogueira aqui na cabana. Barra tá ali. Parece, quer ver? Beleza, pessoal? Então vou mostrar aí, fazendo aí, beleza? Fogueirinha. Tá bom. Beleza, pessoal? Aqui, ó. Aí, ó. Oi, gente. Galerinha, como é que tá ficando aqui, ó? Nós tá pegando aqui, ó, colocando barro. Assim, ó, de jeito assim. Esse aqui, galerinha, ó, ele vai ficar móvel. Beleza? Vixe, galera. Tá pesando um pouquinho. Esse aqui, galera, ó. Bom, mas ficou ruim, vocês viram? Vai ficar móvel. Esse aqui, ó. Vendo? Esse tijolo aqui vai ficar móvel. Sabe por quê? Quando eu fazer a fogueira, pra brasa, quando eu jogar, eu tirar aqui e eu jogar a brasa pra cá, entendeu? Não ficar aquela brasadeira lá dentro. Então, vai ser assim. Esse pauzinho aqui eu vou cortar ele, deixar ele menor e tal. Vamos colocar mais um aí, ó. Barrão na massa. Bom, fez a marcha show aí. Aí, ó, quer ver? Ô, galerinha. Eu vou colocar esse tempo pra cá. Vocês viram. Barrão chonado aí. Tá vendo, galera? Ó, copinho d'água. Pode deixar a massa mais molzinha aqui. É legal mole, galera. Mole mesmo. Pra nós fazer uma... Não é muito mole não, viu? Com consistência meio grudenta e não grudenta, entendeu? Galerinha, vocês viram aí, ó. Joga água no tijolo. Joga uma água nele. Pode vir aqui com a massa aqui, ó. Pontinho de colher, tijolinho fino, não é brócolis não. Ó. Lembrando aí, galera, dá like aí, se inscreve aí no canal, ativa o sininho aí pra receber muitos vídeos, beleza? Olha, olha. Ó, aqui, galera, só com a bandeirinha, tá vendo? Aí eu só venho aqui por dentro, aqui, ó. Ó, ó, vou tirando as massas por meio. Vem, galera. Prontinho. Terminando de fazer aqui. Vem aqui, galera, ó. Com a mão mesmo. Pega esse resto que tá aqui dentro. E joga pra ali, assim, ó. Aí, galera, se vocês terminarem disso, vocês vêm com a coisa. Qualquer ferramenta aí, ou tem mesmo a colher. Vocês tentam igual aqui, ó, tá vendo? Olha como é que vai ficar aqui, ó. Eu jogando os pra fora, tá vendo? Vai ficar chonado aí. E aí faz essa terra aqui é a brasa, ó. Ó, jogando a brasa, ó. Jogou, encaixei, tá vendo? Então isso que é legal. Ó, galera, ó. Mexeu na massa. Vem aqui, ó. Pega essa coisinha aqui, ó, para ajudar. Ó, arrochou. Colocou ela aqui, galera, ó, nos cantos pra preencher. Tem que preencher nos cantos pra não ficar feio. Pode a gente for rebocar aqui. Então, ó, chumba bem mesmo. Dá uma tiradinha um pouco, dá uma olhadinha. Se tiver alguma coisa que não ficou legal, vocês falam aí no comentário, viu? Comenta coisas aí. Ó, depois que encheu, vocês podem vir, ó, nos cantos. Isso aqui tem que ser agora só depois do reboco, né, galera? Então, massa fina.
Dá uma rebocada neles aqui pra ficar bonito. Né? Galera, vocês sabem como é que é tijolo. Todo tijolo tem uma fundura dentro, sabe? Então, vocês podem vir assim, ó, na fundura, os que tiver, igual isso aqui, ó. Quer ver? Fica aqui, ó. Mete massa. Não deixa esses buracos assim, não, que a hora do reboco pode ficar feio. Entendeu? Vocês vêm, passa a colher aqui de lado assim, sabe? Pega. Mais massa. Pode colocar o pé dentro, entendeu, galera? Ó, se é bom mesmo, vai tocar na terra. Vai jogando um pouco da massa assim de lado. Entendeu? Ó. E tem que ser depois do reboco que a gente... na rocha mesmo. Ó, galerinha, ó. Rapaz. Galera, vou ver quantos minutos tá o vídeo aí. Galera, 5 minutos. Vou dar uma parada aí, beleza? Dá uma parada aí. E dá um pause pra nós, daqui a pouco nós voltar de novo. Valeu! Voltei aí, galerinha. Voltei, quer ver? Nada. Voltei aí. Deu. Assim. Galera, eu tô com a câmera de frente, entendeu? Então assim, a câmera frontal, então pra me mostrar pra vocês vai ficar ruim. Então vou parar com esse vídeo aqui por aqui. Deixa eu ver se esse aqui vai ser o 1 e eu vou fazer o 2, que vai ser a então vai ser a câmera da frente, que tem melhor pra me mostrar pra vocês, beleza? Muita coisinha mostrar, vocês vão ficar surpresos. Falou! Você não fala agora a coisa da parte 1 e pra parte 2. Aí você vai... Galera, não tô conseguindo ir, não. Pera aí, vou trabalhar. Valou! Porque você tá segurando. Galera, não tô conseguindo, não. Não precisa segurar, Guilherme. Pera aí, calma aí. Valou!